novamente alunos da Com B, a nossa aula do EAD Ceaba Marinha. Continuando a falar sobre a unidade 1.0, que fala sobre controle e operações de combate a incêndio a bordo. Continuamos a parte de número 3 da unidade 1.0. No item C, falamos de incêndios na cozinha. Principais causas de incêndios na cozinha. O item 1, superaquecimento de líquidos, combustível e gordurosos. Agora, com a nova legislação do internacional, e também no Brasil foi adotada, convenções internacionais, e também pela Normand, temos agora o tipo de incêndio com materiais gordurosos e oleosos na cozinha, como incêndio do tipo classe K, K de quilo, K de quilo, se chama kitchen, kitchen é cozinha, kitchen quer dizer cozinha, incêndio classe K. Então, os incêndios tipo classe K são em elementos combustíveis gordurosos. Então, nós vamos falar agora sobre esse incêndio de classe K, porque somente na cozinha é onde tem o maior vulto desse tipo de sinistro. Frituras e elementos gordurosos, classe K. No item 2, nós temos superaquecimentos em frituras. Quer dizer, na parte de urna, que é o serviço que tem da cozinha, né, a bordo, tem dois cozinheiros, o primeiro cozinheiro e o segundo, o ajudante de cozinha. E tem o paioleiro de câmara, que é o terceiro, que ajuda também a elaboração de pegar no paiol o mantimento que tem que ser feito do almoço, da janta, né? Nas partes de alimentação da tripulação de bordo. Mas geralmente a cozinha contém chapa superaquecida, às vezes fogão com a gás ou fogões elétricos, né? Então torna uma área bastante perigosa a incêndio. Principalmente porque tem também materiais elétricos como a batedeira, né? A máquina de fazer pão, de esticar massa para fazer pastéis, etc. Cortadeiras elétricas, né? Então tudo isso tem na cozinha, né? E tem a coifa também, que é o exaustor, né, da cozinha, que fica o tempo todo ligado na hora da operação do trabalho do cozinheiro na cozinha. Então essa parte aí tem que ser bem feita bastante manutenção. O cozinheiro e o ajudante de cozinha são responsáveis pela parte da cozinha, e o paioleiro de câmara pela parte do paiol. Também faz parte do treinamento no combate a incêndio. Não que ele esteja lá na função dele na tabela mestra, não. Tabela mestra é que diz tudo. Quais são as funções de cada tripulante na condição de combate a incêndio. E também de salvatagem, que tem na tabela mestra. Cada tripulante tem sua função. E o cozinheiro, o taifeiro, o paioleiro de câmara, ele também ajuda na manutenção da coifa lá junto com os dois cozinheiros. Quando eu fui gestor no navio, sempre eu andava lá pela cozinha, lá pelo paiol, verificando a limpeza, os trabalhos do pessoal, se estava feito dos padrões necessários, se o pessoal também estava usando o EPI, né? Que o cozinheiro também tem EPI, tem aquele gorro, tem a manta na frente, né? Aquela bata de plástico, luva, né? De plástico, luva para pegar no material, para lavar, para limpar os alimentos, tudo, né? Máscara, uso de máscara também, para mim era obrigatório o uso da máscara para evitar de estar tossindo, alguma coisa, falando em frente dos alimentos, né? Então era limpeza total, na minha época era gestor no navio lá da Transpétula. Vários navios andei lá e me botaram como gestor, e essa era a minha exigência como chefe da parte de gestoria, né? Na parte da taifa lá
o pessoal da cozinha. E os salões também bem limpos, tudo. Fazia parte, né? Superfície superaquecida, é o carro da chapa, né? Tem aqueles fornos elétricos, forno a gás, que bota lá frango passar. Tem aquelas fritadeiras também, que bota batata frita para fritar batata, a base de óleo. Tudo aquilo ali, se você deixar ultrapassar o limite de temperatura, então esses elementos gordurosos, fritura, eles têm uma temperatura de ignição em determinado valor. Se passar daquela temperatura de ignição, aí começa a pegar fogo, lá é o princípio de incêndio. Lá na cozinha o extintor, de acordo com a classificação, agora de acordo com as normas, classe K, é o extintor de Alon. É o extintor de Alon, porque as frituras e as gorduras são materiais gordurosos, então eles têm aquela parte da química que pode transformar o incêndio em incêndio do tipo quadrilátero do fogo. Aí o extintor de Alon, que ele quebra essa parte do quadrilátero do fogo, né? Ele quebra o incêndio de cadeia dos elementos gordurosos. E também apaga o incêndio por abafamento, porque ele era um gás pesado. Aí ele fica sobre a superfície, né? E tira o comburente, que é o oxigênio, da área para poder não ter mais o incêndio. Tira um lado do triângulo. Se for no quadrilátero do fogo, ele tira um lado do triângulo, do quadrilátero, fica o triângulo do fogo. Aí ele apaga o incêndio por abafamento, tirando o outro lado do triângulo, que é o... tirando o comburente, que é o oxigênio. Então ele atua o extintor de Alon por dois métodos. Quebra, né, do quadrilátero do fogo, né? E também a quebra do lado do triângulo do comburente. Defeito em conexões elétricas, isso aí tem qualquer lugar lá no navio, né? Isso aí o eletricista de bordo, ele tem que ir junto com o chefe, o primeiro oficial de máquina, a bordo, que é responsável pela manutenção dos equipamentos da máquina e parte de pedido de material, de solicitação de oficina para vir fazer reparo a bordo. Então esse negócio dessas conexões aí, geralmente estão tudo dentro do padrão, dificilmente você encontra, a não ser em camarote, às vezes que você quase não vai lá, né? Só nas inspeções semanais, né? Tem todo sábado, é uma inspeção semanal que vai com uma equipe, né? O imediato, um oficial de náutica, um de máquina e o enfermeiro, né? No caso o auxiliar de saúde, né? Que hoje em dia é o ASA, né? Vai nessa, junto com essa comitiva, vai de camarote dia de sábado, para verificar a parte de limpeza. E esse negócio dessas conexões elétricas, a pessoa vê logo na hora lá, quando for fazer a vistoria nos camarotes. Líquidos gordurosos. É a mesma coisa, né? Líquidos combustíveis e gordurosos, lá em cima, no item 1. Líquido gorduroso é perigoso, é classe K, é kitchen, cozinha. Então tem que ter cuidado aí com esses líquidos. Ah, outra coisa também, que aconteceu muito na cozinha, é a falta de manutenção na coifa lá, porque à medida que você vai fazendo a comida, o líquido gorduroso ele emite muita fumaça, essa fumaça sai com óleo, e aí vai, o exaustor puxa a fumaça para cima, a coifa, e vai impregnando a coifa. Então tem que chegar a determinado período, e você tem que tirar essas grades todas lá do exaustor, as grades, que tem aquela parte também que faz a limpeza, não deixa passar o resíduo oleoso lá para a descarga da chaminé da cozinha, né? Exaustor, a descarga do exaustor, tem esse elemento filtrante, tem que trocar esse elemento filtrante, tem que fazer a lavagem nas grades. Então todo tempo a gente colocava lá no... devido ao navio aí que pegou fogo essa coifa, né? E aconteceu no shopping aqui em Belém também, que eu contei logo na primeira parte lá, primeira videoaula. No shopping aqui foi por causa disso que pegou fogo lá numa lanchonete lá que tinha no shopping lá, aqui em Belém, né? Aí pegou fogo lá, essa coifa lá, e pegou fogo lá naquela área lá do shopping, lá do parte da parque da alimentação lá, praça da alimentação. Aí foi um precopó danado lá no shopping lá, porque acionou o sistema de borrifo, né? A temperatura aqueceu lá, estourou a ampola. E aí foi acionado o sistema de borrifo lá,
da parte lá de cima, lá do da praça de alimentação do shopping. Então, aqui acontecendo no navio foi isso, que a cufa pegou fogo, mas na época tinha um extintor de CO2 na cozinha, que não era o adequado, né? Porque ele apaga o incêndio também em elementos gordurosos, né? Porque líquido e combustível, né? Classe B. Incêndio por abafamento, ele apaga o extintor, classe B e C. Extintor de CO2. Aí tinha na cozinha um extintor de CO2 e apagaram o incêndio. Incêndio não, princípio de incêndio, né? Com extintor de CO2. Os extintores portáteis, eles só apagam o incêndio, princípio de incêndio. Os extintores portáteis só apagam o princípio de incêndio. Como eu falei anteriormente, nós temos aqui, já foi incêndio na praça de máquina, incêndio nas acomodações e agora incêndio na cozinha, que é a parte C, né? Vamos falar agora dos métodos de contenção para evitar um incêndio na cozinha. Porta corta-fogo. Supressão da ventilação abafadoras ou dampes. Porta corta-fogo fechada, que eu já mostrei na foto a porta corta-fogo. A cozinha tem porta corta-fogo que passa por o salão de refeição dos oficiais, né? Ou da guarnição. Supressão da ventilação e abafadores. Os dampes. Então os dampes é aqueles que puxam, né? Os abafadores, né? E a ventilação. Abafadores tem na parte externa da cozinha, que passa para a cozinha também, aquelas tampas de fora, né? Os abafadores, para entrar o ar. E a ventilação, que é a supressão, ventilação, que é a coifa, né? Que puxa o ar do. Então, vamos falar aqui um pouco sobre esses dumps aqui. Vou passar tipo um videozinho aqui. Pode ver ali a bobina, o êmbolo onde o Luiz está com o dedo, a alavanca de desarme, e ali embaixo tem uma chave fim de curso, que tem uma rodinha. É aquilo ali que vai desligar o exaustor no momento que for desarmado. Agora a gente vai fazer o teste com o exaustor ligado, para você ver como que desliga. Ok. Acho que deu para ver bem ali o que acontece, né? A hora que o sistema do Almerex desarma, automaticamente ele manda tensão para essa bobina, que é uma solenoide, que forma um campo magnético, que atrai esse êmbolo para baixo. E esse pino desarma a alavanca. Aí fecha o dump. Ao mesmo tempo que ele fecha, ele desliga o exaustor. Como eu falei antes, para o fogo não se propagar para cima. Para o próprio poder de sucção do exaustor não puxar o fogo para cima e espalhar o fogo pelo dump. Ok? Agora para rearmar, é assim. Ó. Digamos que aconteça isso, você vem aqui em cima e está desarmado. O rearme é assim. Deixa a alavanca para cima. Trava. Fazer um pouquinho de força para travar. Aí. Beleza. Funcionando outra vez. Ok? Então, quando você conseguir fumaça na loja, a primeira providência é você subir aqui na casa de máquinas e observar esse damper que fica do lado de trás do exaustor do duto que sobe do broiler e corre no chão para entrar no lavador de ar. Tem uma escada em cima, foi mandado fazer, espécie de uma passarela, para você poder passar tranquilo. Isso aqui pode acontecer, ele não precisa ser acionado. Se você passar, bater com o pé aqui, ou qualquer coisa cair e apertar isso aqui, ele vai desarmar. Por quê? Porque ele vai fazer o mesmo efeito. Então, tomar cuidado quando passar, e se caso acontecer, a primeira providência é você vir aqui e ver se não está desarmado. Se estiver desarmado, rearma e tudo volta a funcionar normalmente. Ok? Então terminamos aí o vídeo sobre os dumpers. Agora outro método de contenção é mantas e abafadoras apropriadas. Mantas abafadoras apropriadas. Esse item aqui, dois mantas abafadoras apropriadas, não se usa mais na cozinha, em navio nenhum. É, determinado tempo que andei viajando aí, no passado, tinha um navio que tinha uma caixa de ferro pintada de encarnado, que todo o material de combate de incêndio
tem que ser habitado de carnada, e tinha uma manta lá. Essa manta é, no caso aí, por exemplo, um empregado que estiver trabalhando na cozinha lá, caso ele sofra uma queimadura lá na sua veste, né? No seu material, no EPI, equipamento de proteção individual, que é a sua roupa, pegou fogo por um material gorduroso, fritura, alguma coisa desse tipo. Então essa manta abafadora é para isso, é para encobrir a pessoa, para apagar o incêndio por abafamento, né? Mas agora hoje em dia não, a gente não vê quase isso em cozinha de navio nenhum, né? Porque eu viajei nos navios aí que tinha lá no Lodge naquela época, né? Na cozinha tinha essa caixa aí. Aí eu abri a caixa e vi, era uma manta, né? Uma manta de a prova de fogo, né? Isso não se existe mais a bordo dos navios. Também não é quase cobrado pelas autoridades que vêm a bordo fazer a inspeção. Vou falar o método de detecção agora de incêndio de causado na cozinha. Método de detecção. O método de detecção, que a gente já está cansado de falar aqui em todas as partes dessa aula aí, que fala sobre essas classificação dos incêndios nos compartimentos do navio, como método de detecção, é o grupo patrulha e brigada, né? Tem que ter um patrulhamento aí, a vigilância, né? É, por exemplo, às vezes nem, por exemplo, hoje em dia, como eu falo, como eu já falei na aula anterior, repetindo aqui, que pode estar repetindo as coisas, porque fica mais visível para a pessoa, mentalmente, né? No caso, adquirir conhecimento e prática. E hoje em dia, devido à tripulação do navio ser reduzida, dificilmente você tem aquele marinheiro que, na minha época, tinha um marinheiro que ficava de serviço comigo no passadiço lá. Ele ficava lá no mas ele não ficava dentro do camarim de carta, nem do timoneiro, ele ficava fora na asa do passadiço, né? O único problema com o navio viajava posterior, mas ele botava a roupa de frio, viajava até a Europa, uma temperatura muito baixa lá, aí eu pedia para ele entrar no passadiço para não ficar lá fora se congelando. Mas estava com roupa apropriada para frio, entendeu? Mas tinha comandante que não queria não, que o comandante tinha que ficar lá fora, porque ele estava fazendo a vigilância visual, né? E às vezes esse marinheiro, né, pedia para ele, disse, vai dar uma volta aí pela superestrutura, principalmente no quarto de 0 às 4. Esse quarto de 0 às 4 é o que mais acontece as coisas, por incrível que pareça. Está todo mundo dormindo, né? E só tem um pessoal de serviço a bordo, trabalhando, com a tripulação reduzida, né? Então esse marinheiro, eu pedia para ele dar uma volta lá por baixo para ver se está tudo normal. Aí quando reduziu a tripulação do navio, aí ficou difícil, né? Porque como é que eu ia descer lá do passadiço para ver cozinha, para ver salão, para ver corredor, se tinha alguma coisa aí pegando fogo ou algum princípio de incêndio, né? Mas numa vez atrás de serviço, eu tinha mania de 0 às 4, antes de ir para o camarote dormir, eu passava no salão para... Esse é só um exemplo, né? Um exemplo prático. Né? Sempre a gente tem que fazer um exemplo prático aqui nas aulas de combate a incêndio, citar um exemplo prático que aconteceu com a pessoa. No caso, como andei muito tempo embarcado no navio, eu tenho muitas histórias a contar no caso, né? Então, eu fui lá pela cozinha tomar o leite lá, e tal, cozinha não, pelo salão onde tem a geladeira, onde tinha as caixas de leite lá. Antes de entrar no salão de refeição, de toda a tripulação, porque agora é único, né? Aquela fumaça no corredor, e tinha um detetor de fumaça lá. Só que a porta não estava totalmente aberta, estava meio aberta do salão. O macaco não estava funcionando bem dessa porta lá, o macaco de pressão da porta, da porta corta-fogo, não estava funcionando legal. Então estava meio aberta a porta, assim a fumaça estava saindo, mas não estava pegando no detetor, porque se pegasse no detetor de fumaça, ia alarmar, ia todo mundo acordar 4 horas da manhã, 4h15 mais ou menos, que eu desci para lá, para pegar meu leite lá antes de dormir. Aí eu fui na cozinha, a chapa quente, com quatro sanduíches de hambúrguer, tava pegando fogo, porra. Os hambúrguer tava tudo pegando fogo. Quer dizer, aí eu desliguei a chapa, né, fechei lá a porta para não sair fumaça lá pro detetor, para não acordar a tripulação. Fechei, tirei os hambúrguer todo daqui, joguei tudo no lixo e liguei lá para a máquina. Liguei lá e disse, o que foi que houve aí? Cadê o marinheiro? Quem colocou esses hambúrguer aqui? Falei com o oficial de máquina de serviço. Se foi o marinheiro de máquina que eu pedi para ele ir lá. Pois é, mas aí, o que foi que aconteceu, cara? Tá pegando fogo aqui. É mesmo?
pegando fogo aqui a cozinha, pô. Os hambúrgueres teus viraram tudo torrada preta, entendeu? Foi o que aconteceu. Na hora que ele desceu lá, aconteceu um negócio lá de um imprevisto lá, ele foi verificar, aí ficou vendo por lá, fazendo uma manutenção de uma rede de óleo que estourou lá, e colhendo óleo para evitar de sujar muita praça de máquina, e acabou ele não podendo ir lá aí na cozinha desligar a chapa, ó. Tá entendendo? Pois é, é um imprevisto que acontece, o cara, como é que o cara vai deixar uma chapa quente, fazendo comida, hambúrguer, e descer para a máquina para trabalhar, pô. E aí, o cara, isso ele está acostumado a fazer na casa dele também, eu acho, né? Então, esses negócios de patrulha brigada, hoje em dia não tem quase, né? Só quando está navio no porto, o navio fundeado, o atracado na operação, é que tem um marinheiro aí, que está o mesmo marinheiro de serviço do convés, é o mesmo que faz a patrulha no navio para ver se está alguma coisa dentro do padrão. Principais acessórios. Aqui, no método de detecção, foi só citado esse, porque tinha que ter a porta, a corta-fogo aqui também, certo? Vou até botar aqui, que é bom botar aqui, para porta, corta-fogo. A cozinha tem. Corta-fogo. Mais o conhecimento da gente aí, porta corta-fogo é detector de fumaça não tem, porque na fumaça, devido à fritura, né, vocês sabem, a cozinha o tempo todo vive cheia de fumaça, né, cheia de fumaça lá. Principais acessórios para apagar o incêndio, o princípio de incêndio: sistema fixo, né, de água, no caso, lá perto do corredor, na entrada do rancho, do refeitório, tem uma caixa de incêndio com mangueira de 1,5 polegada, com todo o material dentro, os guichos, né? A chave de engate rápido, tudo lá pronto para ser usado. Tem um hidrantes e mangueiras, né? Tem os extintores portáteis com de água, né? Que sempre tem, né, nos corredores do navio porto, perto dos salões de refeição, nos corredores, essa caixa com todo o equipamento aqui, como já foi mostrado em aula anterior. Extintor portátil, também tem extintor de CO2, como eu estou dizendo, na cozinha, no corredor também tem, lá perto daquela caixa de incêndio, de proximidade também tem um extintor de CO2 de 6 kg lá, com os adesivos da IMO lá, né? E na cozinha tem um extintor desse pequeno, que no caso de Alon, para apagar um incêndio de cadeia, né? E quebra de cadeia, incêndio da quadrilátero do fogo, né? Apaga um incêndio por quebra da cadeia do triângulo do fogo, se transforma em quadrilátero e quebra a cadeia desse quadrilátero aí. O extintor de Alon. E vamos agora à parte D, incêndios elétricos nas estações, rádio ou no compartimento das baterias. Antigamente, como sempre eu falo antigamente porque eu sou da antiga, mas eu estou até hoje lá na Marinha Mercante, parei de viajar em 2013, recente, não está longe, 7 anos atrás, é o tempo que eu tenho no Ceaba. Existia operador rádio, estação rádio no navio, com o radiotelegrafista, e a estação rádio era grande, aí tinha o compartimento das baterias também lá, que é fora da estação rádio, fica no passadiço, por fora, tem uma porta de combate, e tem um compartimento lá, onde tem o conjunto de bateria. É um conjunto mais ou menos de umas 4 baterias ligadas em série, corrente contínua, para dar uma voltagem de 24 volts lá, para alimentar em corrente contínua essa estação rádio, quando o gerador do navio, o MCA, o MCA1, o MCA2, eles dão fora. Então esse sistema de bateria, ele entra automaticamente lá para a estação rádio.
Mas como se acabou a estação rádio, veio o sistema GMDSS, e também houve o desenvolvimento tecnológico dos transistores e tudo, né? Acabou com aquele negócio de válvula, que a estação rádio naquela época tinha válvula. E a potência de transmissão no manipulador, eu via, ia lá para a estação rádio com o telegrafista para me aprender a usar a estação rádio e usar o MOSFET, né? Não aprendi totalmente a usar o MOSFET, mas eu pelo menos aprendi lá botar as frequências tudo das estações, tudo o rádio, qual era o transceptor, receptor, qual a potência de transmissão. Era em torno de negócio de mais de 20 mil volts de potência que saía lá naquele negócio lá. Saía uma lâmpada, não, tinha uma lâmpada, quando você apertava o manipulador, a voltagem era tão grande que ela ficava azul, a lâmpada lá. Aquela centelha azul na lâmpada, né? Da saída, da alta voltagem, da potência de transmissão. Porque o cara estava transmitindo, qualquer parte do mundo você transmitia. Dependendo da hora, tá? O telegrafista escolhia um horário para transmitir as mensagens do navio para a empresa, né? Até numa situação de socorro também, ele usava a estação rádio para poder pedir SOS, né? Pedir socorro e tal. Então esse compartimento da bateria ficava do lado da estação rádio, mas por fora. Então lá, essa bateria, todo tempo todo, semanalmente, existe o livro de registro, as baterias agora que eram da estação rádio antiga viraram sistema de bateria do sistema GMDSS, que implantaram a estação GMDSS a bordo, tudo portátil, que é um laptop. A estação do GMDSS é um laptop com uma estação de JRC digital ligada no laptop, e tem o Inmarsat C também, que é um laptop, e tem o sistema do GMDSS, que é outro. O telefone via satélite, que é o Split, que você liga para fora via satélite, paga em euro, né? O valor das ligações, mas isso é só o comandante que só usa quando for necessário para ligar para a empresa, no caso. Só o comandante que usa esse telefone que tem no passa disso lá. E tem outra ligação também no camarote dele também, uma extensão. O camarote do comandante desse telefone aí. Esse telefone via satélite. Do Inmarsat, ele funciona junto com o Inmarsat. Tem antena lá no Tijupá do Inmarsat. Tem o sistema do AIS, tem o sistema do GPS. Tudo é navegação eletrônica. Tudo lá em cima, no Tijupá. Então tudo isso daí, essa bateria, esse conjunto de bateria aí é que alimenta, no caso, se o navio der fora o gerador principal que alimenta toda a corrente elétrica para manter o navio ligado, os equipamentos do navio todo, superestrutura, convés, tomada com energia, é 440, 220, 110, tem três tipos de energia a bordo, 440, 220, 110. Então quais são as principais causas desse incêndio nesse compartimento da bateria? O item 1, sobrecarga e curto-circuito no sistema, lá no compartimento da bateria ou em qualquer tomada que esteja ligado. Algum equipamento que vai se alimentar automaticamente, caso dê um fora o gerador do navio, dê um curto-circuito da tomada lá, ou o próprio equipamento. Sobrecarga e curto-circuito. Então, curto-circuito pode ser incêndio de estação rádio, qualquer parte do navio. Nós estamos falando agora sobre incêndio elétrico na estação rádio ou no compartimento da bateria. Mas como não tem mais estação rádio antiga, nós estamos falando da estação rádio do sistema GMDSS, que fica tudo no passadiço e é tudo portátil. E é operada pelo primeiro oficial de náutica, que é o encarregado do sistema GMDSS. O encarregado do sistema GMDSS é o primeiro oficial de náutica a bordo. Apesar do comandante, imediato, os oficiais de náutica, de máquina, a tripulação toda, durante o exercício de abandono, eles pegarem treinamento de como funciona o sistema GMDSS. Nós levamos ali lá para o passadiço e mostramos como é que opera cada equipamento desse lá. Então, cada um, os tripulantes, até o cozinheiro, o taifeiro, eles sabem como é que opera o sistema GMDSS, pelo menos o básico, e para que serve. Porque é feito o treinamento na parte de salvatagem, é informado para eles a função e para que serve cada equipamento daquele lá no passadiço. Então esse sobrecarga e curto-circuito se dá por falta de manutenção nas tomadas, ou então excesso de equipamento ligado numa tomada só. Isolamento defeituoso, a mesma coisa. O isolamento não está defensor, causa o quê? O curto-circuito. Do curto-circuito vem o princípio de incêndio.
se não for bem cuidado, vira incêndio. Aí daqui a pouco está um incêndio vultuoso, né? Incêndio grande. Aí é difícil mais de ser controlado, né? Entenderam? Então, isolamento defeituoso. Então, isso aí, quando tiver acontecendo isso lá na estação, no compartimento das baterias, comunicar logo para o chefe de máquina, o encarregado lá de segurança do navio, no caso, o oficial de náutica, ou quem estiver trabalhando lá no passadiço e for lá verificar. Mas quem faz o registro da manutenção e os testes dos equipamentos é o primeiro oficial de náutica. Ele anota no livro lá de registro dos equipamentos do passadiço essa teste e essa manutenção. Então ele informa lá para o oficial de máquina, chefe, que vai informar primeiro o M para chamar o eletricista para ver lá qual o problema. Caso for preciso alguma oficina externa, aí o chefe solicita para o comandante uma oficina no próximo porto que o navio for. E a oficina vem a bordo e troca o capeamento, troca o equipamento, troca tudo. Porque o armador não quer que o navio dele pegue fogo, né? Três conexões. E tem três. Conexões partidas ou desfeitas. Conexões partidas ou desfeitas. É a mesma coisa que do isolamento defeituoso. Geralmente que o isolamento está defeituoso é porque a conexão está partiu ou foi desfeita, né? E tem quatro. No compartimento da bateria, há uma produção de hidrogênio devido à falta de ventilação. E sua própria ignição, como através de fumaça, que ao atingir a temperatura de ignição, entra em combustão. Quer dizer, isso aqui, esse compartimento de bateria, ele é fechado porque tem uma porta de combate. Está no passadiço, está alto. Se o navio pegar tempo, claro que a água não vai bater lá em cima, no passadiço. Vai fechar o convés todo, mas não vai lá para o passadiço. O mau tempo que for, nem que seja um furacão, a água não vai lá no passadiço. Então a falta de ventilação aqui, porque existe um exaustor. É, igual aquele que nós passamos vídeo aí, né? Agora há pouco o dumper, um dump, lá nesse compartimento de bateria existe um dump lá. É, um motor que funciona tirando essa parte desses gases, né? Desse hidrogênio que solta lá na bateria devido à sua combustão. Esse é o material lá junto com a parte de química da bateria, ela provoca, ela tem um tipo assim, um respirador nas baterias, tem tipo uma saída de gases, para evitar justamente que a bateria superaqueça e ela infle e venha a explodir no caso. Se não tivesse essa saída dos gases, da própria química que tem dentro da bateria, a bateria ela ia inchar no caso, entendeu? É, ela ia inchar por causa da química e ela produz a própria combustão, a própria química dos materiais que tem dentro da bateria, ela provoca um gás, que é esse hidrogênio aí. Ele, quando não tem ventilação, né? Eu já abri muito tempo navio no estaleiro, eu fui abrir o compartimento da bateria, aí senti aquele gás forte vindo no meu, só que eu saí fora, né? Porque o ventilador, o navio estava com a energia de terra, o estaleiro é perigoso, esse negócio de compartimento de bateria. Quando o navio é com estaleiro, é bom sempre o oficial de náutica, principalmente o primeiro N, ele ir lá no compartimento de bateria e desligar as baterias das conexões. Desligar, deixar ela desativada. A bateria, ela não vai arriar a bateria dela, porque o navio ficou no estaleiro um mês, dois meses. Não vai arriar. Se deixar ligado, vai, mas agora se deixar desligado, não. Para evitar justamente esse problema desse hidrogênio, né? Então ela não vai estar sobrecarregada com nada de nenhum circuito ligado, a bateria, o sistema de bateria está desligado, desconectado, e sempre deixar a porta aberta desse compartimento ou então o ventilador ligado para tirar esses gases, entendeu? O que é que eu fazia quando era primeiro oficial de náutica? Eu ia lá, desligava os cabos, deixava a porta entreaberta, botava um pedaço de ferro lá entre a porta de combate e a superestrutura, uma maçaneta de ferro, deixando a porta entrecortada, e ficava o tempo todo, só quando chovia que eu ia lá fechar para não entrar água no compartimento, entendeu? E desligava o ventilador, aí só o ar que entrava ali não causava esse problema aí. Método de contenção. Porta-fogo, lá tem, todo tempo fechada. Método de detecção. E tem também o ventilador dump, né? Ventilação dump que tira o hidrogênio de dentro
para evitar a explosão ou incêndio. Método de detecção, a observação, né? É o caso da vigilância. Isso aí faz, quem faz parte disso é o primeiro oficial de náutica, encarregado do sistema de MDCS. Principais acessórios: extintor portátil de CO2 e de hipoquímico. Quer dizer, lá dentro do compartimento da bateria tem um suporte, um extintor de CO2 de 6 kg. Incêndio classe B e C. C, materiais elétricos. Tem o tempo todo dentro do compartimento da bateria suporte com extintor de CO2. Pode botar um de hipoquímico? Pode. Não tem problema, porque a bateria não é, é material elétrico, mas não é de chá e placa, como circuito eletrônico. Hipoquímico, quando for usado em circuito eletrônico, vai dar prejuízo para o armador, vai ter que comprar outro circuito. Por exemplo, um computador meu, no caso aqui, que eu estou dando aula, pegar fogo, jogar um pó químico em cima dele, não presta mais. Mas se eu jogar um CO2, não tem problema. Eu posso limpar depois, né? Trocar só aqueles elementos que avariaram o laptop e usar ele de novo. Né? Mas se jogar químico, pó químico em cima do compartimento elétrico, no circuito elétrico de placa, já era, não tem mais, não presta mais. Vamos falar agora de incêndio nos porões de carga em contentores. As principais causas: cargas sujeitas a autoaquecimento e combustão espontânea, como carvão, granéis possíveis de liberar gases inflamados. Vamos ver aqui o que tem na foto. Aqui é um navio carregando num porto, tipo uma soja ou granel, né? Inflamável, no caso, a combustão espontânea, soja, milho, a juta, pimenta do reino e etc. Inclusive tem relato lá na minha época que navio navegando lá para os Estados Unidos, levando juta aqui de Belém, da Frotama. Aí a juta entrou em combustão espontânea dentro do porão do navio, fechado, porque aqui é quente. Eu fui navegar também lá na área lá do, ali daquela área do Caribe também, que estava na época do verão. Aí aqueceu durante a viagem que levou para os Estados Unidos, né? Essa juta levava para lá, não sei se era para Nova York. Aí pegou fogo o porão lá, começou a fumaçar. Quando abriram o porão assim para ver o que era, aí o incêndio comeu, porque alimentou oxigênio, né? Dentro do porão. Aí tiveram que apagar o incêndio com mangueira, né? Mas ninguém. Só quem sofreu dano foi a carga, a parte de cima da carga, né? Pegou fogo lá, junto lá e tudo. Então, isso aí, o que acontece? Durante a viagem que você está com esse tipo de granel aí, combustão espontânea, principalmente nesse tipo de navio graneleiro, sempre vai, quando a gente sabe lá imediato, que recebe a carga. Então, existe uma ficha que diz quais são as características da carga, qual é a temperatura de ignição dela, no caso, se ela for botada em determinado local, sem ventilação, ou com ventilação. Então, existe ficha de característica de carga. Até mesmo os navios petroleiros carregam materiais combustíveis inflamáveis, aquela ficha de informação, chamada de FSQ, ficha de informação de substâncias químicas. Essa ficha a gente recebe lá no navio imediato, a gente coloca perto do CCC, Centro de Controle de Carga. Quando o navio começa a operar, a gente informa para a tripulação, via o amplidão, boca de ferro, que tipo de carga está carregando e o que é as características da carga, para a tripulação ficar informada, né, se ela, os efeitos nocivos que ela pode provocar. Então, todo tempo a gente vive sobre essa parte do navio. Você trabalha em navio, é igual trabalhar num caminhão, caminhoneiro, carrega tipo de carga perigosa, ele tem que saber lidar com esse tipo de material quando entrar em combustão espontânea, né? Princípio de incêndio ou incêndio. Então, o navio pegou fogo, apagou o incêndio com as mangueiras de incêndio, tá tudo funcionando direitinho, pronto, aí resolveu o problema. Mas às vezes não dá para resolver assim. O navio petroleiro pegou fogo, aí a gente tem que combater o incêndio dentro da técnica, né? Um incêndio tipo classe B. Eu tenho que usar espuma, tenho que usar os canhão, usar espuma, porque não dá para usar sistema fixo de CO2, tem que ser espuma.
Água também não dá para usar, porque se jogar água no combustível ele vai espalhar, é espuma direta, entendeu? Então tem um sistema fixo de espuma, que é para apagar incêndio nesse tipo de navio aí, de carga inflamável. Os contêineres também, navio de contêiner, é a mesma coisa, você quando vai carregar os contêineres de carga perigosa, você tem que separar ele das outras substâncias, e para não entrar em reação, um contêiner com problema de mau tempo, né? Um vem avariar um contêiner ou outro, aí um do lado do outro, que são incompatíveis, né? Provocar uma reação química e uma combustão espontânea. Então vamos ver aqui o perda da integridade das embalagens que contém materiais explosivos, inflamáveis ou substâncias reativas. É, quando eu estava no LOD, eu embarcava muito esse tipo de pallet, a gente chama isso aqui de pallet. Embalagem, essas embalagens aqui, gradado de madeira e tudo, às vezes até de ferro. Aqui como tem esses, olha aqui, óleo, né? Olha o combustível em cima desses engradados aqui, de os paletes de madeira aqui. Outros engradados aqui, isso aqui pode ser pólvora, aqui já é matéria de combustível misturada com outro. Então, avaria nesses engradados, que se chama pallet, por motivo de mau tempo, dentro do porão do navio, se eles estiverem junto um do outro, pode provocar combustão espontânea, incêndio. Então, quando eu estava embarcando no navio esse material, que era oficial de náutica, segundo, piloto, estava de serviço no convés, imediato me dizia o seguinte, ó piloto, dá uma volta lá no porão que está carregando o negócio do material aí, ele não pode ficar muito perto um do outro, então vê lá se está dentro do padrão do meu plano de carga. Ele me entregava o plano de carga para me aprender também, né? Eu via lá, levava para o escritório, abria o plano de carga, via onde é que tinha substâncias combustíveis, via as classificações da substância qual era, ia lá no porão e ver se está tudo direitinho. Também ele queria que eu visse também a parte de peação das cargas. Estava bem peada com os cabos de aço, com os barrotes e tudo. Então isso tudo eu aprendi, né? Lá no convés do navio, ficando no convés. Eu não era piloto de ficar em escritório, mas só de convés, direto no convés, igual marinheiro de convés, direto. Eu ficava direto de macacão lá, trabalhando o tempo todo, descendo em porão para me aprender cada vez mais. Então não deixava acontecer que a estiva, ela faz o serviço dela direito, mas às vezes deixa de fazer umas ratadas lá. Então eu ficava de olho na ratada da estiva, né? E na hora da descarga também, no porto. Quando chegar no porto, você tem que ficar de olho também na descarga desse material, para não ver avaria dentro do porão com as empilhadeiras. Então aqui nós mostramos aqui as embalagens. Retenção de material oleoso por deficiência de limpeza e de vazamento de tanque. Isso aí é caso do navio petroleiro, né? Esse material oleoso, né? Tem uma deficiência de vazamento de tanque lá no navio petroleiro, principalmente navio químico, navio de gás, que não pode ter vazamento de tanque no navio desse. Porque se misturar uma substância com outra, pode haver explosividade, né? Se tiver uma substância, geralmente para um navio químico que tem vários tanques, não é, nunca é colocada uma carga incompatível do lado da outra, não. Sempre é separado um tanque do outro. Pula um tanque, depois carrega outra carga no outro tanque. Mas, por exemplo, no navio petroleiro, quando tem para carregar só gasolina, é gasolina. Quando é só de óleo diesel, é óleo diesel. Quando é só óleo combustível, óleo pesado, é só óleo pesado, entendeu? Então existe lá na Transpetro, lá os navios de classe do produto claro, esses navios de classe do produto claro é só para carregar gasolina, álcool, diesel, e os navios de produtos escuros é só para carregar negócio de óleo de plataforma, óleo combustível como é MF380, OCA1, OCA1, é separado os tipos de navio justamente para evitar a explosividade. Então até aqui nesse item 3, lá a Transpetro está dentro do padrão. Ela segue os padrões internacionais, né? E nunca houve explosão em navio, a não ser no passado distante, em limpeza de tanque de navio, é que cometeram uma ratada lá dentro. Ou então, por exemplo, um navio que eu vi lá, que eu estava embarcado no um navio petroleiro lá, e foram fazer um serviço lá na Manifold, na perto do Manifold.
E houve lá uma explosão no tanque, que foi soldar na manifold do tanque. Método de contenção. Cobertura dos porões, estrutura resistente do casco de seta. No tipo de porão lá. Cobertura, quer dizer, tampão do porão, navio graneleiro. Não pode ter vedação. Não pode ter entrada de água. Inclusive no estaleiro, acompanhei os testes desses porões para verificar a vedação, como é que se vê a vedação, né? Se está bem vedado para não entrar água. Por exemplo, durante a viagem o navio pode pegar mau tempo. E tem onda que às vezes cobre o convés do navio. Né? Cobrindo o convés do navio, ela vai cobrir o tampão do navio também, de água. Se tiver vazamento de água salgada para dentro de um produto químico, carregando, já andei navio graneleiro que carregava produto químico. Embarquei navio lá na produto químico lá na França, tipo um pó branco que corroía que só, né? Caia no convés, saia correndo todo. Caia no braço, no nosso braço, saia coçava pra caramba. Eu corria ferro, imagina o braço, né? Mas só que no braço você passava água, ele saía, né? Mas é um negócio de um produto químico, mas é fertilizante. Embarquei fertilizante. Fertilizante, entrou uma água salgada dentro do porão fechado, Deus o livre, né? Entendeu? Então, essa cobertura do porão, essa estrutura resistente do casco, tudo faz parte da meta de contenção, para não entrada de água ou oxigênio dentro do porão, que esteja com substância, esses produtos químicos inflamáveis, né? Uso de abafadores também. Temporão do navio, por exemplo, carga geral, está cheio de abafador, né? Nos cofredam, porque eu viajei navio que tinha a coberta e o porão, o cobro e a coberta. Então você carregava no cobro, que era o porão embaixo, e na coberta carregava os paletes embaixo, você carregava a parte do negócio de bobina de aço, esses negócios aí tudo. Aí em cima você ia colocando os engradados de paletes, de caixaria, tudo, na coberta, né? Então era dividido o porão do navio. Então tem que ter abafadores também nesse navio que tem porão, tem que ter os abafadores para evitar a entrada de oxigênio nesses porões que estão com substância química. Meios de extinção por controle remoto. Pois é, o único navio que tem isso, que eu conheço, é navio de passageiro, né, no caso do salão, para o sprint, né, e o navio químico e o navio de gás. Não tem meio de controle de extinção por controle remoto, navio petroleiro. Você aciona a bomba de LGE manualmente lá na botoeira. Ela não funciona automaticamente, não. A bomba de líquido gerador de espuma, para apagar um incêndio no convés do porão do navio petroleiro. O oficial de náutica, ou quem tiver de serviço, vai lá, manda do comandante, aciona lá. Primeiro tem que acionar a bomba de serviço geral, da máquina. Ou bomba de combate a incêndio, bomba de emergência de incêndio. Depois aciona a bomba do LGE, que tem que estar tudo pronto. Assim como tem que ficar a bomba de sprinkler, ela tem que estar energizada, como eu falei no vídeo anterior na aula da parte 2, essa bomba de sprinkler, né? Que joga água em todo aquele chuveiro para apagar o incêndio por abafamento e resfriamento. No caso do navio químico, o navio de LPG, de gás, no navio petroleiro, a bomba de LGE, ela tem que estar energizada. É só apertar na botoeira que ela já funciona e puxa o líquido do tanque do gerador de espuma para a rede de geral, que passa água salgada, para jogar nos canhões lá no convés. Aí quando abre o canhão já sai espuma lá na boca do canhão, porque já misturou com oxigênio. Então a espuma ela é formada pela água salgada ou doce, pelo líquido gerador de espuma e pelo oxigênio do ar. Então esses três elementos que se misturam forma a espuma que sai na boca do canhão ou na mangueira de incêndio. Método de detecção. Detetor de fumaça. Nem todo navio no porão tem detetor de fumaça. Por exemplo, não tem como colocar detetor de fumaça dentro do navio petroleiro, que são tudo fechados. Os tanques são tudo hermeticamente fechados. Eles têm as tampas de abertura para na lavagem do tanque, você botar as máquinas de bate-óseo e tudo.
tem as escotilhas para você entrar no tanque para fazer limpeza. Navio petroleiro tem isso tudo aí. Navio graneleiro é a mesma coisa, navio cagajara também. Mas eu andei no navio, esses foi container que foi do Lloyd, que eles foram feitos jumborização, eles aumentaram a parte da meia nau do navio para ele ficar, para ele virar navio container na época, e colocaram o último porão da de ré do navio, que era frigorífico, aí adaptaram ele para ser tipo assim um refrigerador, mas ele tinha detetor de fumaça dentro do porão, porque era como se fosse assim um freezer, não um freezer para congelar tudo, uma geladeira para levar esse negócio de fruta, encaixaria, por exemplo, maçã, uva, aquele negócio tudo encaixa, aí eu dentro desse porão. Lá nesse porão você até podia entrar com roupa de frio, porque era a temperatura lá quase chegando a zero. Aí tinha os detetores de fumaça, né? Porque os ventiladores que ficavam dentro desses porões eram tudo elétrico, a 220 volts. Se pegasse fogo lá dentro, o detetor de fumaça ia alarmado dentro do porão. Então esse tipo de porão existia no navio lá do Lloyd lá, certo? Então esse detetor de fumaça tinha nesse navio, que tinha esse porão, tipo, que não é um porão frigorífico, porque existe porão frigorífico, por exemplo, que ele é tipo assim uma caixa de aço inox, que leva, por exemplo, a laranja, o suco de laranja, viajando navio, que tem navio que é só frigorífico direto, os tanques deles são tudo frigorífico, então não tem detetor de fumaça. Aquele navio branco, que a gente chama de navio branco, ele é o costado todo branco, é um navio frigorífico. Quando você vê um navio atracado no porto, com tipo petroleiro, com conexão de mangote, mas ele é todo branco, é porque ele é um navio frigorífico e está carregando suco de laranja, suco de qualquer fruta aí. E eles são difíceis de encontrar esses navios, nem, não tem em qualquer parte do mundo não. Uma vez ou outra você encontra só lá em Santos, porque tem lá aquelas empresas, né, indústria de negócio de suco de laranja, que o Brasil era um dos maiores exportadores do mundo de suco de laranja, né? E como eu vi esses navios de frigorífico lá em Santos, né? Sensor de temperatura, a mesma coisa, né? Vai ter no navio químico, no navio de gás, né? Não no navio petroleiro, nem no navio carga geral, nem graneleiro. Não tem no porão isso. Principais acessórios. Sistema fixo, como de água, de espuma, de grande expansão e CO2. Quer dizer, sistema fixo de água, no convés todo do navio petroleiro, carga geral, full container e graneleiro, tem as caixas de incêndio com mangueira de 2,5 polegadas, com todo o material dentro, todo o convés tem. Na superestrutura, toda a superestrutura tem, só para combater um incêndio no porão. Também tem um canhão de espuma, de incêndio, também, que serve para apagar um incêndio no navio petroleiro, no navio químico, no navio de gás, navio. Tem os canhões também lá no convés, canhões de incêndio. No navio carga geral também tem. E o sistema fixo de CO2, que é para apagar incêndio na praça de máquina. E tem um sistema fixo lá na proa do navio petroleiro, no paiol do mestre, que é para apagar incêndio no paiol do mestre. São duas ampolas de 45 kg de CO2. Você pode acionar a distância, pode ser acionada do passadiço também. Tem incêndio lá no paiol do mestre, aí o detetor de fumaça ou sensor de temperatura aciona o sistema de alarme. Você vai na central de controle de combate incêndio, verifica onde é incêndio, é lá no paiol do mestre, fala para o comandante aciona o sistema fixo de CO2 lá do paiol do mestre. Aí você vai lá na botoeira, lá aperta no botão, aí dispara lá as garrafas de CO2 todo lá para o paiol do mestre. Claro que tem que desligar a ventilação, né? A ventilação tem que desligar, porque está funcionando lá de lá. Ela tem que desligar, na hora que você aciona o sistema fixo, tem que primeiro desalimentar o motor que está fazendo a ventilação lá para dentro do paiol. Então eu vou mostrar aqui um videozinho que fala aqui do sistema fixo de CO2 em funcionamento na praça de máquina. Vocês vão ver o sistema fixo de CO2 na praça de máquina.
Então nós vimos aí um sistema fixo de CO2 para praça de máquina, né? Sendo acionado. Titor portátil de água pressurizada. Então esse extintor portátil de água pressurizada, ele tem muito nos corredores do navio, que ele apaga um incêndio do tipo classe A. Então ele já está pressurizado, que aqui tem um gás com pressão. E aqui o extintor de água com ampola, propelente. Então a ampola fica do lado do extintor. Tem um gás aqui, o nitrogênio, o próprio CO2, né? Na ampola, aí vai energizar aqui a ampola de água. Vai dar pressão para poder você acionar o sistema aí, a ampola de água no extintor portátil, para apagar o princípio de incêndio. Estou móveis com os produtos de espuma, como os produtores de espuma. Extintores móveis como os produtores de espuma. Aqui eu mostrei também na anterior, né, esse extintor móvel aqui. Esse aqui é o carreta de pó químico, né, mas tem carreta de água também, com ampola propelente. Existe carreta de água, existe carreta de CO2, carreta de espuma, extintor de espuma, tudo tem a bordo lá. Isso aqui só um exemplo que tem a bordo, né? E como é que são os extintores? Esse daqui é com PQS já pressurizado, pó químico, né? PQS é pó químico seco, PQS, pó químico B e C, classe B e C, quer dizer, B, líquidos combustíveis, C, materiais elétricos, para incêndio de materiais elétricos. A mesma coisa a carreta aqui, só que essa aqui está no convés, né? Está na parte do convés superior. Aqui é o convés principal, aqui embaixo, e aqui é o convés superior. Convés superior, lá no convés do navio lá, desse navio aí. Vamos falar agora aqui de risco de cargas, item 1.4, risco das cargas, precaução necessária, estudo de caso aplicando os princípios de sobrevivência. Precauções contra o fogo e seus perigos associados, tais como manuseio e estivais de materiais. Materiais potencialmente perigosos como tintas e vernizes, óleos lubrificantes, fluidos de limpeza, solventes e parafínicos, combustíveis para embarcações de salvatagem e motores de emergência, seguindo de acetileno e gases para fogões. Quer dizer, risco das cargas, precauções necessárias e estudo de caso aplicando os princípios de sobrevivência. Precauções contra o fogo e seus perigos associados, tais como manuseio e estivais de materiais. Esse material potencialmente perigoso que se encontra a bordo o tempo todo, que o navio leva tudo, além de carregar esse material como carga de exportação, de importação do Brasil para fora do exterior, também existe esses materiais aí que faz parte da manutenção e uso no navio e aplicações, tanto nos motores, na máquina, a pintura, a manutenção do navio. Todo esse material tem a bordo, é embarcado no navio no porto. O navio atracou no porto, chega caminhões com todo esse material para embarcar, a pedido do chefe de máquina, a pedido do contramestre, a pedido do imediato, enviado pela empresa. Material que é necessário para a manutenção dos equipamentos de bordo. Tintas e vernizes. Esse material tem que ter um paiol próprio, que é o paiol do mestre, o contramestre que fica na proa. Então ele é um paiol separado, tem um paiol do mestre, que guarda o material de marinharia, né? São os cabos, todo de amarração, e outros materiais que é usado na atracação do navio, como cabos menores, né? Material de marinharia em geral. Material de marinharia em geral. É guardado todo um paiol. E tem uma separação de um paiol, que ele até, esse paiol de tinta, ele é, a porta dele é assim meia vazada, né? É para entrar bastante ventilação, que é guardado as tintas separadamente, de acordo com a sua classificação. Então existe lá a bordo um esquema de guardar o material de acordo com os padrões internacionais de gerenciamento de segurança para todo o material.
materiais perigosos e que são embarcados no navio e provocam problema de incêndio, materiais inflamáveis. Porque todo esse material que está aí citado, fluido de limpeza, tudo são materiais altamente perigosos para entrar em combustão, às vezes em combustão espontânea. Então existe um esquema de guarda de material, de gerenciamento do navio, que os painéis de tinta são todos separados, são todos colocados no computador, onde é que eles estão guardados, e estão bem identificados lá no painel. E todo mundo que chega lá já vê que aquilo ali é tinta, que aquilo ali é material de marinharia do México, que aquilo ali é material do bombeador. Então existe material, o painel do bombeador, o painel do eletricista, o painel do contramestre, o painel do mecânico, o painel de produtos químicos, tudo separado no navio, tudo etiquetado, tudo com os adesivos da IMO, mostrando que aqueles equipamentos são tóxicos, que são inflamáveis, que tipo de são, que classificação eles são dentro do sistema de gerenciamento do SM Code Internacional. Entendeu? Então tudo já é feito, um plano de contingência é para isso. Plano de contingência é para isso, justamente para separar materiais perigosos, porque ele não entra em combustão espontânea, contato um com o outro. Então são todos separados, seu devido, e são todos lacrados, os paióis são fechados com cadeado no porto, só abrem viagem. Viagem aí, quando vai usar o material, aí tem que informar que material vai ser tirado. Quando você tira um material do paió desse, você anota lá na planilha lá que foi tirado determinada quantidade desse material, para poder ser feito o gerenciamento desse material que foi guardado. Então tudo é controlado. Até na empresa sabe, porque eles querem saber da lista de material que tem no navio, que são combustíveis, que estão guardados no navio, entendeu? Então eles mandam para a empresa também a lista desse material, porque quando eles vêm a bordo fazer vistoria, quando acontece que o navio chega na sede da empresa, né, do armador, no porto, o navio fundeia, aí dá tempo de o pessoal da gerência do navio ir lá a bordo fazer uma vistoria, eles vão em cima desse paió, ver se está tudo limpinho, se está tudo organizado, pega a lista de material, compara com a deles, entendeu? Se tiver desorganizado, aí o comandante vai ser chamado a atenção, o chefe de mata, imediato, que são o gerente de operações do navio, né? O chefe de mata não é gerente, o imediato é gerente, o comandante é o gerente geral. E qualquer empresa tem isso, né? Então o navio é uma empresa flutuante, certo? Então tudo isso aqui é guardado em materiais, em locais adequados, ventilado, com segurança, com detetor de fumaça, detetor de calor, com tudo que tem direito. Áreas aprovadas para estivar de materiais como? Paióis de tinta, como eu falei agora. Elas são aprovadas também dentro do esquema da Convenção Internacional, né, de Segurança, certo? O SM Code, né? Outras convenções internacionais que cobram esse tipo de estivagem. Dentro do plano de contingência. Paióis de convés, paióis do mestre, como eu falei agora há pouco, tem vários materiais, mas são todos separados. São paióis dentro do paióis do mestre, separado do paióis de tinta, do paióis de marinharia. Paióis de máquina, tem de produto químico, como eu já falei, lá na máquina. Esse produto químico aqui, ele não fica para na máquina. Eu falei aqui, produto químico, paióis de máquina, porque ele serve para fazer limpeza na máquina com os produtos químicos, quando tem algum vazamento de óleo. Mas o paiol de produto químico geralmente é fora na superestrutura, com porta estanque e com cadeado. Materiais sobressalentes, também na máquina tem um paiol de sobressalente e paiol de material elétrico. Ultimamente, de acordo com, por causa da, como eu disse, a tecnologia avançada e os navios, devido a isso, né, tripulação reduzida, não ter gente suficiente para fazer a manutenção dos equipamentos de bordo, até mesmo de estar verificando a guarda desse material, que é o responsável pela essa guarda desse material é o chefe de máquina. E o imediato no parte de convés e lá de bordo do navio é o chefe de máquina. Então o pessoal reduzido a tripulação, então o chefe imediato ficaram sem elementos para trabalhar, para poder o cara limpar lá, fazer a manutenção. Então tem um paioleiro de câmera, que cuida do material que é parte de rancho, o paioleiro de convés, que cuida do material de marinharia, tinta e etc., dos materiais lá do convés, o chefe dele que é o contramestre, que ajuda o contramestre nessa parte dessa
o contramestre ele faz o gerenciamento desse material, desses paiol, e passa a informação do material para o mediato. Então, o gerente geral da faina, nesse caso, é o mediato. Já na máquina, é o paioleiro lá de marinheiro de máquina, que cuida desse material, produto químico e etc. E passa as informações para o primeiro oficial de máquina, que é o responsável pela manutenção da praça de máquina. E devidamente passa para o seu gerente geral, que é o chefe. Então, o chefe imediato são os maiores responsáveis por esse negócio, dessa manutenção desses equipamentos, desses materiais aí, e o devido à limpeza e organização, informações para a empresa desse material. Então, devido a isso, dessa falta de gente, às vezes, no navio, é que a empresa e o navio está o tempo todo em rotatividade, no navio fundeado, muito tempo num porto, causa prejuízo para o armador, hoje em dia. Muito prejuízo, não é pouco não. E vê que o navio agora aí aconteceu lá no canal de Suez, aquele navio lá encalhou, aquele full container grandão lá, dos maiores full container do mundo, caiu em cima de um banco lá que atravessou no canal e não entrava nem saia navio nenhum. Ficaram 300, em pouco tempo, em 6 dias, fundearam 300 navios aguardando a vez para entrar no canal. Então cada navio desse gerou um prejuízo de não sei quantos milhões de dólares para cada empresa, cada armador. Quer dizer, um navio encalhado por 6 dias, uma semana só. Né? Uma semana, menos de uma semana, 7 dias, né? Certo? Então, o navio causou esse prejuízo todo. Então, devido à falta desse negócio, desse material, desse pessoal humano, é que a empresa agora, que não quer o navio fundeado, ela é rotatividade direta, então ela começou a tirar os sobressalentes de bordo, tá entendendo? Aí, se o navio precisar de alguma coisa, no próximo porto que ele atracar lá, já vai ser feito o embarque do material necessário para o navio fazer a manutenção durante a viagem. Então, assim que o negócio está ficando lá a bordo. Existe o tal do Manplan lá a bordo, né? O sistema de manutenção, que é todo no computador via satélite. E o chefe de máquina começa a botar assim, o imediato, o chefe de máquina, que são os gerentes do navio, eles começam a colocar dados nesse Manplan de manutenção que está sendo feito na máquina, o material que tem, que está faltando, que precisa, se é coisa para o próximo porto, ele bota tudo no Manplan. Aí quando é na mesma hora lá na empresa, quando gera o computador da empresa, ela troca a informação com os computadores dos navios em viagem, já ele faz aquela, tipo uma rotatividade, como um computador de banco, né? Ele troca informações e atualiza seus dados. Lá na empresa, quando cada gerente abre seu computador e abre o Manplan dele, ele já vê aquele navio que está precisando urgente de um material no próximo porto. Quer dizer, devido a isso, não tem mais quase paiol com muito material de quantidades grandes de materiais perigosos a bordo, para evitar justamente isso, um incêndio, alguma coisa que vai causar prejuízo para o armador. Então, reduziu-se a tripulação, reduziu-se também o material de manutenção, limpeza, tudo a bordo, para poder fazer esses embarques rápido no porto, para evitar que o navio fique parado há muito tempo para fazer manutenção, entendeu? Então, tudo isso está acontecendo agora nessa maré mercante moderna. Nós temos que seguir o exemplo. Proibição de estivais de tintas, óleos e fluidos de limpeza em acomodações, espaço de máquina. Métodos aprovados de manutenção de manuseio de carga entre navio e terra, de modo a evitar vazamentos, ignição por qualquer causa, abraso no transporte de material de terra para estivagem a bordo. Quer dizer, aqui em acomodações, nem pensar colocar tinta ou material oleoso. Não existe isso, porque existe a vistoria semanal dos camarotes. Espaço de máquina, como eu falei, devido ao gerenciamento moderno hoje em dia, né? Quase não tem mais material, esse tipo de material aí. Só que é necessário, só leva um navio necessário agora. Não tem mais esse negócio de estar estocando tinta, estocando material químico, estocando a bordo. Esse tipo de coisa não tem mais. É só para aquela viagem mesmo e pronto. Chegou no outro porto, abastece de novo. É assim que está a voga hoje em dia, entendeu? Precaução contra incêndio. As precauções contra incêndios usadas no navio podem ser quantas? As estruturas das embarcações, aos equipamentos e sistemas de combate a incêndio, as medidas sendo tomadas,
a organização e aos procedimentos em situações especiais. Então, isso aqui são as precauções contra incêndio. Os itens A, B, C, C, D e E. Proteção estrutural e sistema de prevenção das embarcações mercantes, incluindo o sistema de gás inerte. Prevenção nos navios de passageiros, equipamento de combate de incêndio, detalhando e procedimento necessário, testes e controles. Aqui estou mostrando aqui uma planta do sistema gerador de gás inerte do navio petroleiro. É uma foto do gerador de gás inerte, né? Então, esse gás inerte é o que evita que o navio petroleiro tenha uma explosividade ou uma ignição ou um incêndio no tanque de carga do navio petroleiro. Então, esse gás inerte aqui é proveniente de gás de caldeira, que é feito uma lavagem, certo? Gás de caldeira é feito uma lavagem nos gases e ela é enviada por tubulação através dos ventiladores, né? Lá para os tanques de carga do navio petroleiro. Então existe rede no convés do navio petroleiro que passa o sistema de gás inerte, né? Os gases de gás inerte passam para ir para dentro do tanque, diminuindo a quantidade de oxigênio dentro do tanque para evitar a explosividade ou a inflamabilidade dos gases lá que tem que sai dos produtos do petróleo, que são hidrocarbonetos. Quanto às estruturas das embarcações? Quando, em seus projetos e construções, os navios já têm incluído uma série de medidas que dizem respeito à prevenção contra incêndio, tais como 3.1. A divisão do navio em zonas verticais principais, com limites térmicos e estruturais. Em 1º de setembro de 94, ou de 1984, desculpa, entraram em vigor as emendas ratificadas pelo Comitê de Segurança Marítimo da IMO, em 20 de novembro de 1981, ao SOLAS. Requisitos de proteção contra incêndio dessas emendas foram incorporados ao Regulamento da Proteção contra Incêndio no Navio Mercante, em 1984. Quer dizer, aqui, lá em 1º de setembro de 84, né, e 81, dia 20 de novembro, foi feita uma emenda da IMO, ratificando, né, e foi entrada aqui no Regulamento de Proteção contra Incêndio no Navio Mercante, em 84. Ao SOLAS, ele foi feito uma ratificação, uma emenda. É esse solo que nós estamos usando, que eu vou colocar para vocês no diretório, lá que eu já falei, lá do EAD, para você baixar para o seu computador, é o solo de 2014, é isso que eu tenho, porque tem o de 2020, eu não tenho esse, que custa caro, não vou comprar do meu dinheiro, não do meu bolso, não. Eu tenho de 2014 que eu estou botando lá no diretório, que você é bom dar uma lida lá nessa parte do solo, né, nesse regulamento de proteção, e falar sobre esse negócio, essas estruturas que nós vamos falar agora aqui. Foi a primeira vez que medidas de prevenção, detecção e extinção de incêndios em navios mercantes foram incorporadas juntas em um instrumento estatutário. Antes, tais medidas eram incluídas na regra de construção dos navios de passageiro de carga, mas separadamente em seu respectivo código. Quer dizer, antes dessa convenção aí, que foi regularizada em 1984, era só usada para navio de passageiro e navio de carga geral, full container, etc., graneleiro, etc. E não tinha navio petroleiro. E agora, em 1984 em diante, essas estruturas, esse estatuto aqui, né, essas emendas todas foram transformadas em lei, regulamento e colocadas no SOLAS. E também foi batendo a Normando. Então, a partir de 1994, todos os navios petroleiros estão sujeitos a sanções, né, respectivas, né, desses códigos. De regra de construção, de chapeamento, tudo, de prevenção contra combate a incêndio, entendeu? Para combater o incêndio, de prevenção para combater o incêndio. Tal documento constitui um passo adiante no que diz respeito à regra de construção de navios cargueiros relativo às suas proteções estruturais contra incêndio. Nas duas décadas anteriores, o regulamento de construção de navios mercantes exigiu como proteções estruturais contra fogo bem menos do que até para de classe B. Quer dizer, antes desse regulamento, era só classe B para os navios de carga geral. Aí depois vieram os classe A, né? As estruturas do tipo classe A, que aguenta maior temperatura. Essa classificação em classe B aqui é devido à quantidade de temperatura que elas são expostas até ela entrar em ignição. A chapa, o ferro,
ter feito o navio, a de separação, os porões, a superestrutura e etc. Né? Eram só de classe B antes de 1984, depois foram obrigatórios nos navios petroleiros, no navio carga geral, todos os navios, outras classificações. Esmeramento dessa regra foram justificados pelo simples fato de não haver motivo para não oferecer aos tripulantes do navio cargueiro as mesmas seguranças então existentes no navio de passageiro. Quer dizer, antes dessa regra, era quem tinha usar mais a classe B era os navios de passageiro. Aí a partir de aí já foi classe B, classe A, classe C. A classe C é a menor que tem de temperatura. A classe B já aumenta a temperatura, né? Para poder entrar em ignição a chapa. E a classe A já é ainda mais a temperatura que vai pegar a chapa para poder ela pegar fogo, né? Então é assim que é classificado. Bem, meus amigos, vamos terminar aqui essa parte aqui da terceira parte desse módulo, né? Da unidade de ensino 1.0. E até a próxima.